Presidente da Agetransp renuncia após críticas na CPI das agências reguladoras. Alerj instala a Comissão Especial de Combate à Desordem Pública e as frentes parlamentares pró-ferrovias e de combate e prevenção à tuberculose, HIV e diabetes. Presidente da Assembleia Legislativa lê nota oficial repudiando episódio de violência política sofrida pela deputada Marina do MST no município de Nova Friburgo. E escolas podem ter que substituir sinais sonoros utilizados nos intervalos entre as aulas e nos horários de entrada e saída para não prejudicar alunos autistas. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. O presidente da Agetransp renunciou ao cargo após críticas à sua gestão serem levantadas na CPI das agências reguladoras da Alerj. A carta de afastamento foi lida pelo presidente da comissão na reunião desta terça-feira. Murilo Leal já estava há 5 anos na presidência da agência, que acumula inúmeras reclamações, principalmente de quem depende do serviço de transporte público no Rio de Janeiro. De acordo com o presidente da CPI, a comissão recebe 3 vezes mais denúncias de transportes do que as de gás, água e energia, por exemplo. Para Amorim, a renúncia foi resultado do trabalho sério da CPI e será muito importante para a oxigenação e melhora na gestão dos processos da Agetransp. O que nos chama a atenção é que na última assentada, por exemplo, quando a gente fala do atraso dos processos regulatórios, nós questionamos de forma objetiva ao presidente se nós interrompêssemos os novos processos de ingressarem, de serem autuados, em quanto tempo a agência teria a capacidade plena de dar resposta aos processos que já estão tramitando. E a resposta nos chamou muita atenção. Disse ele que pelo menos 10 anos para que isso acontecesse, o que é absolutamente inviável. E considero sim, não comemorando o fato, mas considero que tenha sido um resultado da CPI oxigenada, mais vivência democrática na gestão da Agetransp, que como consequência terá um serviço melhor para o cidadão na ponta, o cidadão do estado do Rio de Janeiro. Os conselheiros da Agetransp destacaram os desafios institucionais enfrentados por eles, como o alto volume de processos e a dependência de funcionários nomeados. Para o conselheiro Adolfo Konder, por exemplo, a agência deveria ter um papel mais próximo da população, contando com a tecnologia e os meios digitais. Então vejo uma grande perspectiva das agências numa maior digitalização, de uma maior aproximação do cidadão e das suas demandas, das demandas do cidadão, de uma ouvidoria bem atuante. Obviamente a gente tem hoje vários meios digitais que podem aproximar a população, então a agência cumpriu o papel dela, fundamentalmente, obviamente, sob a ótica do cidadão, né, da população, que é o usuário desses serviços tão importantes, trens, barcas, enfim, as rodovias, o metrô, que são mais de cerca diariamente de 1 milhão de pessoas quase que transitam nesses meios de transporte, então da gente poder cada vez mais buscar fiscalizar esses serviços, cobrar obviamente das concessionárias e fazer essa regulação entre o poder concedente e os concessionários. A CPI também ouviu o secretário estadual de Energia e Economia do Mar sobre as denúncias dos postos de gasolina que não conseguem instalar o GNV, além da necessidade de ampliação dessa rede no estado, sobretudo fora da região metropolitana. O secretário informou que o GNV é um ativo fundamental para o Rio, sendo o segundo maior mercado depois das termoelétricas, e que o governo vem analisando todas essas questões, assim como o novo mercado e a nova lei do gás, para decidir sobre o futuro das concessões no estado. Ele lembrou que o governo tem uma decisão importante pela frente e a própria CPI vai ser fundamental nesse processo. A questão do GNV é uma característica do estado do Rio. É impressionante. É o estado que tem maior rede de postos de combustível de GNV e é o estado hoje de destaque nacional. Muitos estados vêm aprender aqui com o Rio de Janeiro. E, obviamente, a gente tem sido foco, tem sido, né, observado. E agora está no momento
mais do que adequado para a gente estabelecer os critérios, né, da abertura desses postos, como é que vai se dar a expansão, como é que a rede suporta isso, como é que você faz o equilíbrio das tarifas, né, o valor da tarifa do GNV, o valor da tarifa para o industrial, o valor da tarifa para o residencial, que é a mais alta. Então tudo isso tem que ser pesado para o processo, né, de ou renovação ou de nova licitação, o que for. O importante é que o momento que nós estamos discutindo exatamente é o mais propício para fazer esse debate. Para os deputados, a posição do secretário demonstrou a importância dos trabalhos da CPI, bem como da perfeita entrega dos relatórios. Hoje, o secretário trouxe aqui informações que até então não tinha sido colocado nessas audiências que nós temos realizado. E vai ser de grande relevância, como ele colocou, que não defendendo a agência da a Genesa, mas também mostrando a condição que ela vai ter de atuar lá na ponta, vencendo essa lacuna diante de que muitos relatórios que tenha sido colocado não têm sido lá na ponta prestado à sociedade fluminense. A comissão especial para acompanhar as políticas públicas de combate à desordem urbana vai realizar audiência conjunta com a Comissão de Transportes para ouvir representantes do DETRAN e do DETRO sobre as fiscalizações irregulares no Estado. A iniciativa surgiu de denúncias e observações dos próprios deputados na instalação da comissão especial nesta terça-feira. Eleito vice-presidente da comissão, o deputado Rodrigo Amorim chamou a atenção dos parlamentares para operações que vêm sendo feitas por possíveis falsos servidores municipais e ressaltou que é fundamental ouvir os órgãos envolvidos e entender como funcionam essas ações e se os servidores são capacitados para exercê-las. Já ficou aqui entabulado uma primeira ação com o que a gente considera uma milícia da atual Prefeitura do Rio de Janeiro, onde agentes com um colete têm feito fiscalização, têm efetivado o poder de polícia e a gente não sabe se são servidores de verdade. A gente precisa entender qual a dinâmica disso. Já existe, inclusive, uma denúncia à Polícia Civil para apurar a atuação desses supostos servidores. Além disso, uma ação integrada com a Comissão de Transporte da Casa para as ações do ordenamento do trânsito, a fiscalização nas ruas. A gente precisa entender quais os critérios dessas operações, o que está sendo investido, onde se quer chegar para essas operações ocorram, e vai ser a primeira missão nossa de desvendar essa questão das operações, contribuir para uma maior otimização e, consequentemente, para a ordem pública, que é o que se espera dessa comissão, que será uma das comissões, sem dúvida nenhuma, mais atuante da Casa. A deputada Índia Armelau, que assumiu a relatoria do grupo, destacou a importância da instalação da comissão para que os parlamentares possam cumprir o seu papel fiscalizador, mantendo aí um olhar especial para a área da segurança e do ordenamento público tão requisitados pela população. Muitas pessoas não entendem o porquê nós não estávamos conseguindo trabalhar com essa desordem. Nós precisávamos ter algo concreto para poder trabalhar em cima disso. Com essa comissão vamos poder fiscalizar e poder cobrar com mais força. Estamos querendo a ordem novamente e acabar com a desordem. E o olhar para a segurança. Sem segurança não tem como ter ordem. O presidente da comissão, deputado Alan Lopes, também lembrou que outra questão prioritária é em relação aos moradores de rua, uma preocupação principalmente da capital. Segundo ele, a Secretaria de Assistência Social já foi oficiada para informar sobre os 20 milhões de reais doados pela Alerge para cuidar dessas pessoas. A gente precisa saber que medidas estão tomando, inclusive eu mesmo enviei um requerimento de informações à Prefeitura do Rio de Janeiro, que recebeu dessa casa 20 milhões de reais na Secretaria de Assistência Social, para saber o que foi feito disso, né? Qual foi o legado disso, se eles recolheram mais pessoas, se abriram novos abrigos. A gente precisa ter a compreensão do que está acontecendo no Rio de Janeiro, porque esse fator da insegurança é exatamente a desordem que nós temos no Rio de Janeiro. A gente precisa combater isso e essa comissão fará. Foi instalada na Alerge a Frente Parlamentar de Combate e Prevenção à Tuberculose, HIV e Diabetes. O grupo vai analisar o trabalho que vem sendo feito no Estado para o controle e prevenção das doenças, além do atendimento oferecido aos pacientes. O Rio de Janeiro
é um dos líderes em número de mortes e casos de tuberculose no país. Segundo dados do Ministério da Saúde, no Brasil, em 2022, foram registrados quase 40 casos de tuberculose a cada 100 mil habitantes, sendo que no Rio, a taxa de incidência é de 68 casos para cada 100 mil habitantes, a terceira maior do país. A gravidade dos dados será trabalhada pela frente parlamentar, que também vai debater os índices de HIV em gestantes e crianças e o aumento do número de pessoas com diabetes. Foi eleita para a presidência da frente a deputada Marta Rocha. A parlamentar destacou a necessidade de acompanhar o cumprimento do Plano Estadual de Controle e Eliminação da Tuberculose no Estado, que fica em vigor até 2025 e conta com verba fornecida pela Alerj. Já sabemos que o Estado do Rio de Janeiro é o terceiro estado em número de casos e, mais do que tudo, é importante que a gente lembre aqui que na gestão do presidente André Siciliano, houve um aporte financeiro de 225 milhões na Secretaria de Saúde, exatamente para criar uma rede de proteção à tuberculose que não passa apenas pela questão da saúde, mas passa pela habitação de interesse social, a segurança alimentar, né, a garantia do transporte público e gratuito. Então, tudo isso é muito importante. Também foi instalada a Frente Parlamentar Pró-Ferrovias. A ideia é discutir a logística do transporte de cargas no Estado e elaborar políticas públicas que possam beneficiar o setor. O coordenador da frente vai ser o deputado Luiz Paulo. É uma frente importante nesse momento histórico, porque foi lançado na sexta-feira o PAC no Teatro Municipal. Eu estive presente. Que tem previsões de investimentos de 1,7 bilhões de reais dos mais diversos segmentos, públicos e privados. E é importante que nós tenhamos o setor de logística ferroviária de carga. Mas mais ainda, é muito importante também que o PAC e o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social, que está sendo desenvolvido, possa contemplar não só a logística de carga, né, mas também a logística do transporte de passageiro, visto que a gestão da supervia está calamitosa aqui na nossa região metropolitana. E não tem como você estruturar um sistema de transporte metropolitano sem o trem funcionando a contento. A deputada Tia Ju recebeu nesta terça-feira, no Palácio Tiradentes, a delegação do Japão. Durante o encontro, foram debatidos temas como a relação comercial entre os dois países, o Dia da Imigração Japonesa no estado do Rio e a participação da mulher na política do país amigo. Estiveram presentes o embaixador japonês Teiji Hayashi, o cônsul-geral do Japão no Rio, Ken Hashiba, o vice-cônsul Hiroki Muya e o segundo secretário da Embaixada do Japão no Brasil, Eiji Takeya. O acordo recém-assinado entre os países, que trata da dispensa do visto de turista por 90 dias, foi elogiado por todos. Isso facilita as relações comerciais, a relação de turismo, as relações paradiplomáticas, facilita essa troca de experiência. Tudo isso é muito importante, a gente tomar conhecimento, trocar informações e ideias. Durante a reunião, a deputada Tia Ju informou aos membros da delegação japonesa que o estado do Rio já tem no calendário oficial a data em que se comemora o Dia da Imigração Japonesa, 18 de junho. É uma forma de valorizar a cultura entre os dois países. Essa relação bilateral, comercial, é de suma importância. A gente sempre tem que pensar, principalmente agora, pós-pandemia, a gente precisa retomar a economia, aquecer essa economia, e essa relação é de suma importância. No encontro, o embaixador japonês comentou com a parlamentar sobre o contrato da Mitsui, empresa dona da concessionária Supervia, que faz o transporte ferroviário no estado. A intenção é permanecer com o contrato. A Supervia é uma empresa muito importante como investimento japonês, investimento icônico para os japoneses. Também seu serviço é fundamental para a Carioca.
Mas a Supervia está enfrentando-se com uma situação difícil depois da pandemia. Por exemplo, o número de passageiros caiu a quase a metade dos passageiros do anteriores. Tem problemas de segurança pública, roubos de cobres, entre outras coisas. Então, estamos também falando com a Polícia Militar para resolver esse problema. Esse problema da Supervia é um problema bem sensível, neurálgico, que a gente precisa tratar com muita cautela, seriedade e com o olhar de que a gente precisa atender o usuário. Né? Então, nós estamos aqui à disposição para que a gente possa pensar juntos como melhorar esse serviço. Inclusive, ele deixou claro que vai estar vindo um ministro, né, o ministro de Estado, para estar junto com a gente, junto com o governador, pensando soluções. E que a gente possa aí, nós já temos uma legislação já em vigor, eu apresentei para eles, que vem aí na linha de inibir e coibir os furtos de cabo, os que vendem, os que fazem a cooptação, para que a gente possa ter ali o serviço melhorado e poder exigir da empresa também é o melhor serviço. Também foi conversado a respeito da participação das mulheres na sociedade e na política japonesa, o que tem aumentado no país amigo. Realmente, o Brasil e o Japão temos um desafio comum, fortalecer a liderança feminina na política. Mas, por isso, a Embaixada do Japão organizamos vários eventos ou convites para essa meta. Né? Por exemplo, cada ano temos uma conferência internacional sobre a liderança feminina em Tóquio, convidando vários líderes brasileiras. O empenho que o governo do Japão está tendo para aumentar as lideranças femininas, a participação feminina nos espaços de poder, não só no espaço político, mas nos espaços de poder como um todo. Isso é importantíssimo, eles vêm promovendo encontros internacionais de lideranças femininas para que possa estar engajando as mulheres, as japonesas também, e possa aumentar aí essa participação no âmbito político, no âmbito empresarial, porque a gente sabe que as mulheres também gostam e precisam empreender. A Escola do Legislativo realizou nesta terça-feira o seminário Governança, o Futuro do Brasil. Um movimento que começou a ser implantado no país há 6 anos. O ministro do Tribunal de Contas da União, Augusto Nardes, fez a principal palestra. Ele é o embaixador da Rede de Governança Brasil, a RGB. Segundo o ministro, centenas de municípios e dezenas de estados já adotaram o sistema e conseguiram transformar positivamente a administração pública. Nós estamos num processo para transformar a nação brasileira. É um processo lento, é uma cultura que precisa ser implantada para que a nação possa eficácia, efetividade, as regras de governança. Nós fomos buscar as melhores práticas em 11 países mais desenvolvidos do planeta. Eu fui a Paris e fiz um acordo com a OCDE. A OCDE é a união de 38 países mais desenvolvidos e o Brasil precisa buscar as melhores práticas e, portanto, já implantamos no governo federal. Hoje nós temos 381 instituições, entre elas a Petrobras, todos os ministérios, todas as universidades que a gente avalia a governança. E agora estamos num processo de implantar nos estados. Durante o seminário, que foi assistido por centenas de pessoas, tanto de forma presencial como via internet, aqui em outros países da América Latina e Estados Unidos, houve a apresentação do Programa Nacional de Governança Pública, o PRONAGOV, que reúne mais de 1.000 voluntários inscritos em 26 estados. O objetivo é capacitar servidores, gestores públicos e cidadãos comuns para se tornarem agentes de governança. Na prática, é uma capacitação de 46 horas para servidores das prefeituras brasileiras e, posterior a isso, uma mentoria para a prefeitura com o objetivo de, no final do processo, sair com uma minuta de um decreto
de uma política de governança para o município. São dois públicos-alvo, o público-alvo vinculado ao Executivo Municipal, prefeitos, secretários e demais membros da administração, e também um curso rápido de 4 horas para a sociedade civil, que a gente chamou de agentes de governança, que é com o objetivo de sensibilizar o cidadão brasileiro da sua participação social na administração pública. O ex-ministro Nelson Teich, coordenador de saúde da rede de governança, foi convidado a falar durante o seminário. Ele disse que o Ministério da Saúde, do qual foi gestor no governo passado, precisa adotar o sistema para dar mais transparência aos gastos, que são muitos, principalmente com o SUS. A gente, ano passado, gastou aqui no sistema público mais ou menos R$ 1.900 por pessoa. Você pega o Reino Unido, que é uma referência do SUS e que hoje vive uma crise enorme, o gasto foi em torno de 23 mil, mais ou menos, mais de 10 vezes o que a gente gasta. Então, isso faz com que a gente tenha que ter uma parte de dado fundamental, que você tem que fazer escolha, você não tem para tudo, você escolhe, você não pode. Uma das dificuldades do gestor é que ele tem que enxergar tudo. Ele não pode enxergar só o que está na mídia ou o que está batendo na porta. Ele tem que entender o sistema como um todo. Ele tem que ter todo um programa de informação, de dado, para que ele possa definir as prioridades, fazer as escolhas, acompanhar o que está sendo feito, fazer os ajustes. E a governança é um caminho para isso tudo. A governança ela é uma ferramenta, ela não é uma meta, mas ela ajuda o gestor a ter uma gestão mais eficiente, mais justa, mais humana. Acho que é fundamental isso. O vice-presidente da Alerj, deputado Brazão, que esteve presente no seminário, disse que a casa vem se esforçando para tornar cada vez mais transparente a sua administração. Para isso, usa o diálogo como ferramenta principal para atingir o objetivo. Nós estamos marcando uma outra agenda que a gente possa conversar, não só o ministro, né, como também convocar os prefeitos das cidades, nossos deputados federais também, que representam o nosso estado, para que a gente possa chegar a um ajuste, né, que a gente possa estar aqui defendendo o nosso estado de janeiro nesse momento tão precioso, que esse momento que hoje nós estamos aqui, esse nosso ministro do TCU, né, que é importantíssimo isso. A Procuradoria da Assembleia tem a nobre atribuição de representar juridicamente, tanto judicialmente quanto extrajudicialmente, a Assembleia Legislativa. O tema governança hoje passa por todos os órgãos da administração pública e privada, e inclusive internamente a Procuradoria tem buscado adotar esses princípios, esses vetores, como normas internas de organização e, obviamente, sugerindo nos trabalhos internos, nos atos normativos da Assembleia Legislativa, que esses princípios sejam também adotados em nossa administração como um todo. O ministro Augusto Nardes disse que é preciso que os poderes executivo e legislativo adotem as medidas de governança para que o Estado do Rio possa avançar na transparência administrativa. Ele informou que já teve encontros com autoridades públicas para tratar do assunto. Na minha conversa com o governador, recebi da parte dele total apoio. Sinto que o governador Castro está empenhado em implantar a governança. Portanto, eu acho que nós estamos encaminhando para um divisor de águas aqui no Rio de Janeiro com a implantação da governança. Muitos prefeitos já estão interessados também em implantando a governança, então eu vejo que nós estamos caminhando para que realmente o Rio se conscientize. Os 3 estados do Sul já têm governança, o Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. O Espírito Santo já implantou, já tem um projeto bem avançado. Então nós estamos avançando em todos os estados brasileiros. Alguns estados do Nordeste já avançaram também. Então é necessário que o Rio, que é um município importante, o município do Rio e o estado do Rio, também se integre no projeto da governança, que não é um projeto do ministro Augusto Nardes, é um projeto da nação brasileira para poder atrair investimentos, passar confiança, credibilidade. Somente governança pode passar isso. Escolas públicas e particulares do estado que tenham matriculados alunos com transtorno do espectro autista podem ter que substituir os sinais sonoros e campainhas utilizados nos intervalos e horários de entrada e saída. O projeto foi aprovado pelo plenário. Acompanhe agora como foram as votações. Nesta terça-feira, os parlamentares iniciaram a sessão ordinária analisando a proposta que inclui no calendário oficial do Estado do Rio o Janeiro Branco, com o objetivo de promover ações e campanhas educativas em prol da saúde mental. A matéria do deputado Rodrigo Amorim foi aprovada e segue para a sanção ou veto do governador. Escolas públicas e particulares do estado que tenham matriculados alunos com o transtorno do espectro autista podem ter que fazer adequações quanto aos sinais sonoros utilizados nos intervalos e horários de entrada e saída.
Segundo a proposta dos deputados Fred Pacheco, Índia Armelau, Tia Ju e Marcelo Dino, as escolas devem substituir os tradicionais sinais de campainha por sinais musicais que não alarmem as crianças autistas nem as coloquem em risco de pânico. O texto prevê que a mudança seja gradativa e que as novas escolas já tenham um dispositivo de aviso sonoro mais ameno. A matéria aprovada segue para a sanção ou veto do governador. O detalhe faz a diferença. Aquilo que talvez seja muito, entre aspas, normal para a gente, que está acostumado a escutar o sinal sonoro, para alguém que tem hipersensibilidade é muito ruim, né? Então, vai ajudar muito, sem dúvida nenhuma, o público que possui qualquer nível, né, de suporte do espectro autista para poder se adaptar cada vez melhor para uma realidade que é uma realidade cada vez mais presente na nossa sociedade. Um programa estadual de incentivo à prática do montanhismo pode ser criado no estado. A proposta assinada pelo deputado Carlos Mink, além de desenvolver, divulgar e incentivar a prática da modalidade, tem o objetivo de mapear novas áreas, identificar as condições de acesso às trilhas já existentes, adotar medidas necessárias para garantir o acesso livre às áreas de interesse, promover e apoiar a visitação em áreas de montanhismo e gerar uma base multidisciplinar de conhecimentos socioecológicos. A matéria recebeu duas emendas e retorna às comissões. Esse projeto visa estimular um esporte tão saudável, garantindo apoio, segurança, sinalização, o reconhecimento dessa atividade e a garantia do acesso a essas montanhas, que têm que ser usufruídas e protegidas. Menores de 18 anos que tenham sido aprovados em universidades podem ter o direito de fazer cursos supletivos para a conclusão do ensino médio e recebimento do diploma. A proposta do deputado Pedro Ricardo altera a lei que trata das diretrizes de organização do sistema de ensino do Estado, já que a norma atual só permite que maiores de idade façam cursos e exames supletivos para o ensino médio e maiores de 15 anos para o ensino fundamental. O texto aprovado em segunda discussão vai para a sanção ou veto do governador. Já o deputado Daniel Librelon quer criar no estado um centro de atendimento multiprofissional especializado em saúde mental infantil. Esse espaço vai oferecer às crianças os seguintes serviços: triagem de atendimentos, avaliações psico e neuropsicológicas, psicoterapias, acompanhamento multiprofissional de habilitação e reabilitação, como fono, terapia ocupacional, musicalização e a realização de palestras e cursos aos familiares. Segundo o texto, ficará a cargo do governo e da Secretaria Estadual de Saúde a escolha de como, onde e quando esse centro será implementado. A matéria recebeu 12 emendas e retorna às comissões. As crianças que têm um problema de saúde mental têm encontrado certa dificuldade de encontrar profissionais na área. Então, quando você tem um centro especializado que cuida dessa área, você não só cuida do paciente, que no caso é a criança, mas também dá suporte aos seus familiares, dando uma esperança, trazendo um trabalho específico para cada situação de saúde que aquela criança venha a ter. Já o deputado Tandy Vieira quer autorizar o governo a criar um programa de incentivo à saúde animal. O objetivo é instalar e dar apoio ao funcionamento de hospitais públicos veterinários regionais. A ideia do parlamentar é garantir atendimento gratuito para animais domésticos, como consultas, tratamentos emergenciais, cirurgias, castração, vermifugação e controle de zoonoses. O serviço deve funcionar 24 horas. O projeto foi aprovado em primeira discussão. Esse Hospital Veterinário Público de Resende foi o primeiro do estado a funcionar 24 horas, totalmente público, uma iniciativa extremamente bem sucedida, um apoio ao controle de zoonoses, à saúde mental dos tutores e proprietários de imóveis, a que a gente evitar a proliferação de doenças e o atendimento de animais que se acidentam na rua e pessoas que não têm condição de tratar dos seus animais. É uma política extremamente eficiente, que dá um resultado enorme, e a gente quer levar isso para o estado inteiro, criando essa política de incentivo à construção e custeio, né, na manutenção, apoio à manutenção de hospitais veterinários regionais. Estabelecimentos que promovam eventos culturais, artísticos, esportivos e de lazer podem ser obrigados a conceder o direito à meia entrada para pessoas que realizam tratamento de combate ao câncer. A garantia do direito está prevista na proposta apresentada pela deputada Marta Rocha,
que recebeu 3 emendas e retorna às comissões. O câncer não pode ser uma sentença prematura de morte. Pelo contrário, o que os especialistas dizem, né, é que essas pessoas, esses pacientes devem, na medida do possível, ter uma atividade cultural, uma atividade esportiva, uma atividade de lazer. Então, esse projeto é só uma iniciativa para fomentar, né, exatamente essa convivência social, para dizer não ao isolamento e para permitir que esses pacientes possam ter algum tipo de benefício nos equipamentos culturais, nos equipamentos esportivos, para garantir para esses pacientes uma convivência social e um bem-estar, enfrentando com um pouco mais de conforto e com um pouco mais de acolhimento esse momento tão difícil na vida das pessoas. A deputada Renata Souza apresentou proposta que estabelece normas de proteção à venda do acarajé como um produto patrimonial no ofício das baianas do acarajé. O projeto é fundamentado nas normas registradas pelo IPHAN e proíbe a venda e a produção do produto com denominação diversa ou atrelado a imagens e símbolos que o desvinculem de sua origem cultural, sob pena de perda de alvarás e licenças de funcionamento. O texto recebeu 15 emendas e retorna para análise das comissões. E uma política de direitos da criança e do adolescente pode ser criada no Rio. O objetivo da norma apresentada pela deputada Tia Ju é estruturar quanto à organização, à execução e o financiamento de programas e ações voltadas aos menores de idade do Estado do Rio. A política, segundo a autora, deve ser pautada na intersetorialidade, na descentralização político-administrativa, na municipalização das ações e no apoio às organizações representativas da sociedade civil, e deverá ser composta por iniciativas destinadas a prevenir situações de vulnerabilidade e risco social. O texto recebeu 31 emendas e retorna às comissões. Também foi aprovada a criação da campanha estadual Idoso Não É Descartável. Segundo o autor da proposta, deputado Márcio Canella, a campanha será destinada à conscientização de jovens e profissionais dos serviços de atenção à saúde sobre a importância do cuidado e zelo com a pessoa idosa. Um programa para ampliar o acesso à alimentação saudável pode ser criado no estado. Chamado de Oásis Alimentar, a iniciativa apresentada pela deputada Dani Balbi tem o objetivo de identificar áreas urbanas e rurais onde a população tenha dificuldade de acesso aos alimentos, para ampliar a oferta de restaurantes populares, estimular a criação de feiras livres, em parceria com cooperativas e agricultores familiares, criar um programa de incentivo a mercados de pequeno porte e fomentar a criação de hortas comunitárias nessas áreas chamadas de desertos alimentares. A proposta recebeu 8 emendas e retorna às comissões. Concessionárias de energia elétrica do Estado podem passar a ter prazo para atender solicitações relacionadas à instalação, modificação ou ampliação da rede elétrica necessária para a realização de obras públicas ou empreendimentos do setor privado. O prazo estabelecido para que as demandas sejam atendidas é de 30 dias, sob pena de multa. A medida está prevista no projeto assinado pelos deputados Douglas Ruas e Tiago Rangel, que foi aprovado em primeira discussão. O projeto de lei visa estabelecer um prazo de 30 dias, um prazo máximo, para que a concessionária possa atender essas solicitações do poder público e também dos investimentos privados. É um prazo totalmente razoável e também estamos estabelecendo aí uma multa para o não cumprimento dessa determinação. E a gente espera que assim a gente possa acelerar o desenvolvimento do nosso estado do Rio de Janeiro, entregar política pública de qualidade para o cidadão fluminense, que é o que a gente mais precisa. Durante a sessão plenária, o presidente da Assembleia Legislativa leu uma nota oficial repudiando o episódio de violência política sofrida pela deputada Marina do MST no município de Nova Friburgo no último sábado. Nota oficial. A presidência da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro tomou conhecimento do repugnante episódio de intolerância democrática que prejudicou a visita da excelentíssima senhora deputada Marina do MST ao município de Nova Friburgo. A discordância ideológica é inerente ao regime democrático e as críticas aos mandatários deste Estado contribuem para o fortalecimento do Estado de Direito Democrático. Contudo, não podemos transigir com a violência,
seja física ou psicológica, mesmo que sob forma de coação que visasse a impedir os trabalhos da eminente parlamentar. A presidência do Parlamento Fluminense prestará atenção à investigação dos fatos, esperando dos órgãos públicos constitucionalmente competentes sua pronta elucidação, além de solicitar, junto à mesa diretora, a criação de um grupo de trabalho perante a Procuradoria Legislativa para que seja viabilizada a defesa no âmbito jurisdicional das prerrogativas dos parlamentares. Eu estou fazendo nas várias regiões do Estado, em muitos municípios, o que nós estamos chamando de plenárias territoriais, com o objetivo de ir prestar conta daquilo que eu estou produzindo no mandato, com as iniciativas legislativas que temos feito aqui na LERJ, e feito também, junto com isso, um processo de escuta das principais bandeiras, reivindicações, das necessidades que tem nos locais, para que nós possamos também fazer esse diálogo, né? O que tem de necessidade no território, trazer para a LERJ e levar para a LERJ para o território. E neste sábado, dia 12, nós tínhamos previsto, então, em Nova Friburgo, fiz essa plenária no centro pela manhã e na parte da tarde tinha agendado de fazer em Lumiar. E recebemos anteriormente já, né, que circulavam em alguns grupos ali, alguns áudios de pessoas incitando, convocando para estarem lá para impedir o meu direito de realizar a plenária, que para mim eu estava lá no pleno exercício do meu trabalho, cumprindo o meu dever como deputada estadual, né? E quando cheguei, fui de forma muito rápida, né? Assim, sendo com muita violência, no sentido assim, de que as pessoas não queriam que eu fizesse essa plenária. Tinha já em torno de 60 pessoas que foram lá para ouvir, para falar, para construir junto conosco. E houve um processo, então, de muita violência, né? E uma tentativa de impedir que eu exercesse o meu trabalho. O Jornal da LERJ fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV LERJ, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.